no se luta, no es contra seres humanos. O seu inimigo não é ser humano físico. Aleluia. O Senhor é bom, amém. Segunda irmã. Oh, receba a luz. Receba. Estou a ver dinheiro a vir para essa mulher. Que assim seja, Pai. Vai, está recebido. Aleluia. Quando eu lembro aquela menina, eu estou a ver a cabeça de cobra. A menina de mexe. Cobra. Estou a ver serpente, cobra. Tem espírito de cobra. Cobra, cobra, cobra. Cobra. Sai. A ver, tem outra cobra aí, traz ela aqui. Irmã Clarinha de Azul. Aquele homem é boa pessoa, mas há um demônio que não quer ver você ficar com ele. Receba o livramento agora, mexe. E vai casar. Vem. Livre. Está resolvido. Receba a cura na barriga e na vista. Olha para mim. Obrigado, Pai. O teu sofrimento acabou. Obrigado, Pai. Ali. Thank you.